Uma sequência formada por 50 figuras, conforme o padrão que exibe as quatro primeiras figuras. Cada figura da sequência é formada por quadradinhos claros e escuros, tá? A diferença entre o número de quadradinhos escuros, da última e da penúltima figura, vale? Aí você vira para mim e fala: "Meu Deus! Como é que eu vou fazer para achar essa diferença, Renato Jesus? Como é que eu vou fazer isso? Ai, Jesus. Ai, meu Deus. Calma, gente. Olha só. Repara uma coisa. Você tem aqui, gente. Repara uma coisa. Vamos pensar primeiro em encontrar os quadradinhos escuros. Beleza? Vamos pensar primeiro em encontrar os quadradinhos escuros. Essa é a maldade. Pensa primeiro em encontrar os quadradinhos escuros. Por quê? Porque você tem figura ímpar e figura par. Você tem uma condição acontecendo na figura ímpar e na figura par. tirar tá? uma olhada aqui. Não fica desesperado não. Vem comigo aqui, tá? Eu estou aqui, fica tranquilo. <laughs> Olha para cá. O que você vai fazer? Você tem aqui separa. Ó. Vamos ver os escuros aqui. Os escuros representam um, dois, três, quatro, cinco. Não, cinco. Porque ele quer a diferença do número de quadradinhos escuros da última e da penúltima, da última e da penúltima. Então eu tenho que achar. A última e a penúltima. E ele quer escuro. Então eu foco no escuro. Cinco. Aqui eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12. Doze. doze. Aqui eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. E aqui eu tenho... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Beleza? Então eu tenho uma sequência. Que sequência é essa? A sequência dos pretos. Eu quero os escuros, né? Então eu vou ficar ligado: 5, 12, 9 e 20. E assim por diante. Quanto vai ter no próximo, né? E aí, sequência numérica: é natural que você faça isso. Ó, 5. 5. Aqui dá mais 7, aqui dá menos 3 e aqui dá mais 11. E tu não enxerga padrão nenhum, concorda? Não enxerga padrão nenhum. E aí tu fica desesperado. Né? Ai Jesus, como é que eu vou fazer isso? Uma outra saída que a gente gosta muito, ainda mais tratando-se de Vunesp, é colocar a sequência em pé. O que eu quero dizer com colocar a sequência em pé. Quando você não tiver enxergando muita coisa na Vunesp, Coloca a sequência em pé, tá? Repara uma coisa. Colocando a sequência em pé, o que, é que eu vou fazer? Aqui vão estar os números ímpares. Primeiro, primeiro vão estar os o, todo o número números ímpares. Não, perdão. A figura ímpar, vou botar aqui. Primeiro vai ter a figura ímpar. E ao lado você vai ter a figura par. né Porque eu tô trabalhando com figura. Tudo bem? Figura ímpar e figura par. Na primeira figura eu tenho 5. Na segunda, que é par, óbvio, eu tenho 12. Na primeira aqui, na terceira eu tenho 9. E nessa eu tenho 20. E assim por diante. Lembrando que o total são 50. E agora olha que legal. Do 5 para o 9 aumentou 4 do 12 para o 20 também aumentou 8. Ou seja, vai estar sempre aumentando 4 na figura que é ímpar, vai estar sempre aumentando 8 na figura que é par. Renato, Tá bom. Mas eu não entendi não, cara. Como é que eu posso garantir isso aí? Entra uma outra análise. Se você analisar a primeira figura aqui, só para garantir aqui para tu. Ela tem 9 quadrados, 9 quadrados, onde 5 estão de preto. Né, primeira figura. Já essa figura aqui, galera, ela tem 1, 2, 3, 4, 5. 25 quadrados, onde 9 são pretos. A próxima figura, que é a quinta, ela vai ter 49 quadrados, porque aqui, ó, figura 3 foram 5 ao quadrado. Figura 5 vai ser 7 ao quadrado que é sempre 2 a mais. 49, onde 13 serão, e assim por diante. Beleza? E assim por diante, tu vai chegar lá. Tudo bem? Porque o quadrado vai ser 7 por 7. Então, isso garante. Meu Deus, essa é chata, hein? É, engole o choro e vem comigo. Já te dei a luz aí. Agora, o que, que você vai ter que fazer? O último número é o 50, né? É o 50. O último, ele vai estar tá aqui, ó. Até botar. Você vai achando todos eles. O último vai estar aqui. Essa questão aqui é para separar quem quer e quem não quer. Quem quer aprender e quem não quer aprender. Porque quem não quer aprender, tá, caiu de paraquedas aqui, já está perguntando se vai ficar gravado tudo mais, porque já viu a coisa difícil, brincadeira. De repente está perguntando que vai ficar gravado porque quer assistir e realmente, no momento, não tem como. Mas enfim, quem não quer, quem caiu de paraquedas aqui, já sai dessa por quê? Por que sai dessa? Porque é uma questão mais complicada, você tem que pensar mais, né? Mas aqui, aqui é de verdade, aqui é para te aprovar, meu filho. Aqui não, o último não, perdão. Aqui é o penúltimo, né? Penúltimo vai cair aqui, e o último vai cair aqui. Tá legal? Penúltimo vai cair ali e o último vai cair aqui. Então, o que acontece, meu povo lindo? O que que acontece aí? Eu formei duas sequências, tá? Que são progressões aritméticas. A primeira sequência é a sequência das figuras ímpares. A Primeira sequência é a sequência da figura ímpar. Figura ímpar. Tá? Onde o primeiro termo, que eu chamo de A1, é 5. E a razão é 4. Tá? É uma PA. Tudo é PA, porque está aumentando de 4 em 4. Primeiro é 5 e a última é 4. Eu quero o penúltimo termo. O penúltimo termo vai ser o 49º. Mas como eu estou dividindo essa sequência em dois números, fica 25 termos para cada um. Então o ímpar aqui vai ser o a25, na real. Por quê? Eu dividi em dois, tá? Quando eu divido, eu tenho 50 números. Se eu divido em dois, fica 25 para um e 25 para outro, tá legal? E aí ficou a25, beleza? Na real, eu quero encontrar o a25 aqui, da figura ímpar, das figuras ímpares. Vou botar aqui para ficar bonitinho, organizadinho. Tá bom, de fura em para 25, pessoal. Toda PA você não precisa decorar aquela forma. É Só você entender que qualquer termo, por exemplo, a 25 é o primeiro termo. Sempre vai você sempre vai usar o primeiro e a razão. O primeiro termo, depois você vem aqui ó. Do primeiro para o vigésimo quinto, eu tenho 24 razões. Sempre assim. Então, o A25 é o A1 mais 24 razões. Deixa eu ver se eu entendi, Renato. Se fosse o A10, como é que eu faço para achar o A10 a partir do A1? Você vai fazer o A1 mais, pô, do A1 para o décimo, eu tenho 9 razões. O A1 mais 9 razões. Se fosse, por exemplo, o A20, como seria o A20, galera? Seria o A1 mais 19 razões, do primeiro para o vigésimo, 19 razões. E assim sucessivamente, tá bom? E assim sucessivamente. Show? Aí agora é só eu substituir aqui, vem comigo. O A25 vai ser igual ao A1. Quem é o A1? 5 mais 24 vezes a razão que é 4, tudo bem? Então o A25 aqui vai ser. Vamos lá, 24 vezes 4, quanto dá isso daí? 96 mais 5, 101, beleza? Então, o A25 é 101. Então, achei esse cara, o penúltimo. Beleza? Agora eu vou fazer a mesma coisa, mas vou fazer aqui em cima, para achar os da figura par. De quando a figura é par. Olha que legal. Figura par. Na figura par, o primeiro termo, galera, vai ser 12. E a razão vai ser 8. Agora eu quero achar quem? O A25. Quem é o A25 dessa parada? O A25 vai ser. Quem é o A25? O A25 vai ser o A1 mais 24 razões, vou direto, porque o A25 já está aqui. Ó. Independente da sequência, como é, as duas são PA, para achar é a mesma coisa. Então, quem é o primeiro termo? 12 mais é, 24 vezes 8. Tudo bem? Quanto é 24 vezes 8? 24 vezes 8 é 192 mais 12 dá 204. Então, o A25 aqui dá 204, beleza? 204. Agora, ele quer a diferença dos dois, a diferença dos dois vai ser 204, do último pelo penúltimo. Ou seja, esse daqui é o último, tá bom? Deixa para ficar mais organizadinho. Esse é o último. E esse aqui é o penúltimo, acabou. Ele quer a diferença dos dois, do último pelo penúltimo, então vai ser 204 menos 101. 204 menos 101 dá 103, beleza? Essa questão requer um Q de maldade. Marco V da vitória, letra E, tá?